12 horas e 27 minutos, chegou o horário de você levar para casa dois vale-almoços aqui do Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. A ligação vem lá do Tancredo Neves e quem vai dizer o alô é a Ed. Alô? Alô? Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Acertou! Isso. Acertou! Como é seu nome? Karen. Karen! Karen, fala com a nossa produção. Ela tá ouvindo a gente pela TV, não tô conseguindo conversar contigo, Karen. Fala com a nossa produção e vem buscar teu vale-almoço. São dois, você pode ir almoçar e levar mais alguém com você lá pra Ed. Obrigada, Ed. Obrigada a vocês, tá, beijo, gente? Deixa aqui que eu já comi que só no intervalo também, gente. Olha, vamos com uma última notícia. Teve mais uma fase da Operação Cashback da Polícia Federal. O Márcio Azevedo acompanhou e vai trazer as informações pra gente aqui na tela. Márcio, como é que foi isso? A Polícia Federal voltou ao Parque das Laranjeiras na manhã dessa quarta-feira. O alvo? A Academia Z Fitness, que pertence a Murad Aziz, irmão do senador Omar Aziz, e que foi preso na primeira fase da Operação Cashback realizada no mês de outubro. Agora, dois caminhões carregados com equipamento da academia estão deixando aqui o local e se dirigindo à superintendência da PF em Dom Pedro. Agora, lá em cima, onde estão nesse momento os agentes, ainda há muito equipamento para ser retirado. Eles estão aguardando um técnico vir para retirar aquelas janelas para dar acesso mais facilitados a equipamentos de ginásticas muito maiores que não conseguiram ser retirados pela porta e pelas escadas. O motivo dos policiais federais terem vindo ao local e apreendido e recolhido, na verdade, os materiais que já tinham sido apreendidos na primeira fase da cashback. Segundo as investigações, o dono, Murad Aziz, retirou as etiquetas da Polícia Federal que indicava que os materiais estavam apreendidos, mas permaneciam de posse. Ele ficou como fiel depositário desses equipamentos. E o ato de ter retirado esses lacres para a justiça foi o entendimento de que ele desrespeitou a ordem judicial. Por isso, a juíza da 4ª Vara Federal no Amazonas, Ana Paula Serizawa, expediu novo mandado e hoje todos os equipamentos aqui dos estabelecimentos vão ser apreendidos e levados para a sede da Polícia Federal. A PF emitiu uma nota dando todas essas explicações e informou que não vai dar nenhuma entrevista coletiva. Lembrando que a cashback é um desdobramento da Operação Maus Caminhos, que descobriu o desvio de recurso público da saúde do Amazonas. Márcio Azevedo para o programa Agora. Muito obrigada, Márcio Azevedo. Agora ele ficou como depositário fiel, porque às vezes a própria polícia determina isso. Não tem lugar para guardar e a própria pessoa que está ali permanece com os bens, até para não ter um prejuízo de fonte de renda e tudo, e sustento da família. Mas infelizmente foi descumprida uma ordem. 12 horas e 30 minutos, a gente vai encerrando o nosso programa da comunidade. Um grande beijo para todos vocês que acompanham o programa, que estão aí em casa. Obrigada, gente, pela audiência. Amanhã tem mais, viu? Agora eu tô. Ainda não? Agora que eu tô ouvindo. O diretor tá dizendo que não era para terminar agora, não. O que foi, diretor? Já posso? Chamar o 19. É assim, tem mais um destaque aqui para você que tem do outro lado. Homem é assassinado com uma facada no pescoço da comunidade da Sharpe. Horas antes, a vítima estava em um culto. Ele chegou a ser socorrido por populares, mas não resistiu e morreu. Quem traz os detalhes aqui na tela é Luiz Rodrigues. Luiz? É isso mesmo, Márcia. O seu Paulo Jorge Rezende da Silva, de 51 anos, estava aqui, neste local. Segundo informações, era por volta de 8 horas da noite, quando ele voltou do grupo de célula, um grupo que ele frequenta numa igreja evangélica aqui próximo. Ele estava ao lado da própria pessoa que tirou aí a vida dele. Ele estava aqui no local, conversando com os amigos, depois de ter tomado uma sopa, quando o seu assassino atravessou a rua. Veio exatamente dali, atravessou, e o Paulo, que estava distraído conversando com os amigos, não prestou atenção. O assassino estava com uma faca e rapidamente cortou o pescoço do Paulo, que veio a óbito no mesmo momento. Populares aqui da comunidade da Sharpe ainda tentaram socorrer, conseguiram levar a vítima até o hospital pronto-socorro João Lúcio, aonde ele já chegou sem vida. A sua mulher, desesperada, no momento em que soube do acontecido, veio aqui na rua e viu seu marido já jogado no chão. Ela estava chegando do trabalho. Segundo informações, este assassino é conhecido como Pintinho. Ele é ex-presidiário e já cometeu outros assassinatos. A delegacia especializada em homicídios e sequestros ainda vai investigar o caso. Voltamos com você, Márcia.
Obrigada, Luiz Rodrigues. Realmente uma tragédia. 12 horas e 32 minutos, a gente tem mais um destaque lá do interior do estado. Olha só essa notícia. Uma menina de 3 anos foi assassinada em uma tentativa de assalto à casa da família dela. Ela sofreu um latrocínio, né? No bairro Tauamirim, na cidade de Quari. O avô também foi baleado. Olha só o desespero, meu Deus, da mãe, gente. Que é isso? Dois homens em uma moto foram tentar roubar a residência do senhor Francisco dos Santos, que, segundo os assaltantes, ele teria uma quantia de 13 mil reais em casa. Na ação, um dos envolvidos, conhecido como Cacá, acabou disparando contra o senhor e o seu Francisco, que estava com a Francine na mão, que é a criança de 3 anos. A criança de 3 anos que você está acompanhando nas imagens aí. E, infelizmente, ela chegou a morrer no local. Um dos assassinos foi preso e o outro também, por envolvimento nessa morte. A polícia ainda procura por outros dois suspeitos. Que tragédia! Como é que atira contra uma criança? Tá vendo que a criança estava no braço do homem e atirou, não levou o dinheiro, só levou a vida de uma menina de 3 anos de idade. Mais uma vez a gente vê as crianças sofrendo essa aflição que é esses bandidos cometendo assaltos, cometendo crimes e tirando a vida de pessoas inocentes, de pais de família, de pessoas trabalhadoras, de crianças, a criança de 3 anos. A gente vê a família desesperada tentando levar a criança ainda para o hospital, mas segundo as informações que eu acabei de trazer para você, ela chegou a morrer no local, mas a família desesperada acabou levando ela ainda para o atendimento médico, que já chegou morta, infelizmente. Olha, você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, é comum, a gente sempre traz essas notícias aqui. A gente já trouxe o caso de uma criança que morreu lá na Avenida Brasil, né? Por causa de tráfico de drogas, e infelizmente a gente vê mais esse caso. Você está acompanhando as imagens dos homens que já foram presos, e esse de baixo aí, Cacá Fogo, tem um Cacá Beco do Fogo ali em cima, procurado pelo latrocínio, é esse tatuado, né, Ivan? Esse de camiseta e tatuado que você está acompanhando nas imagens, é que você acompanha aí a pessoa que é envolvida nesse latrocínio dessa criança de 3 anos. Ele que já foi preso em outros momentos, você acompanha a imagem dele já preso em cima, tá? Só para você entender, em cima é ele preso, ele já tem antecedente criminal, já foi preso em outro momento. E embaixo é ele fazendo uma selfie ali, lanchando, né, eu acho que é uma lanchonete, e ele foi que atirou contra o homem e acabou acertando a criança de 3 anos que estava no colo desse homem, infelizmente. Tem mais uma informação. Olha, você que está do outro lado acompanhando, ontem no bairro Terra Nova, Zona Norte, a Polícia Militar prendeu Daniel Araújo Pereira e Hudson Matheus França Neves. Os dois suspeitos de tráfico de drogas. Com eles foi encontrado ainda uma grande quantidade de entorpecentes e apetrechos para o tráfico. Foram apreendidos cerca de 118 porções de drogas e dentro de cada uma continha aí 13 porções menores, prontas para venda. Além de 2 porções grandes e 5 porções de cocaína. 3 balanças de precisão também foram apreendidas, materiais para embalo de droga, e os acusados foram presos e foram levados para o 6º Distrito Integrado de Polícia. Ainda bem que a casa caiu para eles. Essa droga não vai para as famílias amazonenses e a gente pode ficar tranquilo, pelo menos com em relação a essa droga aí, tá? Não se esqueça de seguir a gente pelo Facebook, curtir a nossa página, seguir a gente pelo nosso Instagram. Lembrando que a receita do Edson Sabor Natural, lugar de alimentação saudável, está nas nossas redes sociais. Não se esqueça que dia 30 tem Roberto Cabrini e como se inscrever está lá no nosso portal em tempo. Não se esqueça de se inscrever e levar os alimentos não perecíveis. Ok? Agora sim, um grande beijo para você. A gente encerra o nosso programa da comunidade e a gente está aqui amanhã no mesmo horário. Fica ligado.